O destino de quem não possui a marca! O fim! O fogo! A morte! Eu vou caçar cada um deles. Entrar em todos os becos e vielas dessa cidade. Todas as casas serão revistadas. Todo estabelecimento comercial prestará contas. Não adianta se esconder. Nós vamos desintocar essa cambada de terroristas subversivos. Onde quer que ela esteja. Então, denuncie. Delate. Apontar o dedo pro culpado é uma libertação, é ou não é? Quem não possui a marca é nosso inimigo. E os nossos inimigos, a gente mata assim, ó. Viva o poderoso!